E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Flávio, começando mais um vídeo pra vocês. E hoje galera, tô gravando um vídeo pra vocês, o famoso motovlog, beleza galera? Galera, eu só tô fazendo um vídeo de GTA, então esse jogo vai ter um conteúdo diferente, beleza? Galera, esse canal não é só de tênis, beleza? Só avisando. Galera, então dá pra vocês verem que eu tô com 2.000 e pouco dinheiro, 2.469. Porque galera, o que eu vou fazer? Eu vou ter vídeo pra comprar essa moto aqui. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Concessionária. Vou comprar essa moto aqui. Eu quero comparar com vocês hoje, beleza, galera? Galera, me segue no Instagram, vai estar passando aí na tela, beleza, pra vocês. Me ajuda lá a bater 50 seguidores. Beleza, galera? Eu quero pedir muito obrigado pelos 30 inscritos, beleza, galera? Eu tô feliz demais. Acho que eu tô abastecendo. Agora eu tô feliz demais por ter batido 30 inscritos, beleza? Eu nunca pensei que eu ia chegar, né, nessa marca, beleza? Aqui eu vou mostrar o que eu quero comprar, galera. Eu acho que já dá pra me comprar ela. Eu não sei, beleza? Mas vamos trabalhar um pouco aqui, beleza? Então, galera, vai ter muito vídeo motovlog, beleza? Só pra avisar. Então, eu vou pegar essa aqui, ó. Ó, galera, eu quero pegar essa daqui ou essa daqui, beleza, galera? Mas vamos tentar pegar essa aqui hoje, beleza? Falta pouco. Então bora trabalhar. Vamos sair. E... Galera, eu vou tentar trabalhar muito pra conseguir pegar, beleza? Essa moto. Tá, vamos trabalhar já, ó, beleza? Galera, eu tô muito bolado. Eu já perdi 2 vídeos, entendeu? Que não dá, essa merda não tá indo, beleza? Galera, eu vou fazer assim, beleza? Eu vou gravar. Eu já tô dando spoiler, esse vídeo aqui vai sair às meio-dia, beleza? E o outro vídeo vai sair às 7, que vai ser a continuação desse, beleza? Beleza, galera? Vou fazer assim, quando eu terminar esse vídeo agora, eu não vou pra edição. Eu vou gravar outro, beleza? Alguma coisa aqui, ó. Aqui, ó, galera. Galera, essa carta do YouTube, eu tô muito dedicado, beleza, galera? Como eu expliquei no outro vídeo, essa semana que vai vir, como eu vou pra escola, eu não sei se eu vou conseguir soltar tudo isso por dia, beleza? Mas se eu não soltar, vai ser só um que vai ser às 7 horas da noite, beleza, galera? Só tá avisando pra vocês, como eu tinha no outro vídeo, beleza? E eu postei hoje ainda, beleza? Vai lá ver, beleza? Cara, eu vou tentar pelo menos pegar metade do dinheiro, tá ligado? Pra mim pegar aquela moto, beleza? E o foguetão. Galera, eu vou deixar os vídeos com poucos minutos. O vídeo agora vai ter poucos minutos, beleza, galera? Porque eu já perdi 2 vídeos por causa do tamanho. Galera, eu vou tentar eu vou trabalhar muito aqui, ó. Bem rápido. Eu vou trabalhar aqui bem rápido pra mim. Ó, eu vou estar colaborando. Eu vou tentar trabalhar aqui no carro e tentar pegar moto com você ainda, beleza, galera? Nesse vídeo eu ainda quero pegar essa moto, beleza? Quero postar parte 2. Pra não postar parte 2, beleza? Eu não sei se vai fazer muito bom pra vocês, porque meus outros vídeos já tá saindo um lixo por causa do aplicativo. Eu tô falando mais um pouco perto do celular, beleza? Bora. Chegando agora. Nossa! Nossa! Nossa, esse vídeo do mano. Meu Deus, ficou demais. Galera, colaborei muito, galera. Muito vídeo ainda pega.
quero pegar essa moto nesse vídeo ainda, beleza? Como eu falei pra vocês, eu não tô afim de postar a parte 2, porque eu sempre posto a parte 2, beleza? Bora aqui, ó. Galera, vocês meus inscritos, 31 inscritos, coloque nos comentários. Eu vou ativar os comentários, eu vou ficar ativado esse vídeo os comentários, beleza? Acabei de colocar meu carregador aqui no celular para não descarregar no meio do vídeo, né? Senão eu perco. Aqui, ó, pronto, ó. Deve que eu coloquei, ó. Ó, galera, aqui, ó. Esqueci até que eu tava falando. Mas... eu lembrei, eu vou tentar ativar os comentários. Beleza? Pra vocês colocar raps. Pra me reagir, jogos pra me jogar, beleza? Pra me jogar gravando, beleza? Então é isso. Vamos terminar aqui. Fazer a entrega, ó. Pelo jeito, o negócio é aqui, ó. Galera, vai ter vídeo de Minecraft GTA não, Minecraft Motovlog por enquanto no canal, beleza? Mas como eu falei, se bater 50 inscritos, eu vou trazer outro conteúdo de eu mostrando minha cara, de eu ir em casa abandonada com meu amigo, beleza, galera? Por enquanto enquanto eu não bater 50 inscritos, eu não vou gravar vídeo de eu ir em casa abandonada, que eu vou pra casa da minha prima. Eu ia gravar, só que como eu não bati 50 inscritos, eu não vou gravar, beleza? Eu já decidi isso, beleza? Mas eu vou gravar, beleza, galera? Só pra avisar. Mas bora aqui, ó. Tô chegando aqui no local. Aqui, essa corrida aqui eu já pego a moto. Duvido nada. Tô indo mais rápido que eu posso. Freando pra mim não bater. Aqui. Pronto. Bora. Vamos dar a volta aqui, ó. Galera, lembrando que eu vou trollar minha namorada, beleza? Eu vou falar que terminei com ela. Só que é uma trollagem, beleza? Mas quando eu conseguir uma internet boa. Quando eu conseguir eu tô com internet se o vídeo tá postado, né? Acho que eu tô com internet. Mas eu vou fazer um vídeo. Como fala? Eu vou fazer um vídeo trollando ela, beleza? Que vai sair domingo. Domingo. Não perca vídeo inédito de eu trollando minha namorada, beleza? Tá, galera, bora comprar moto. Sim. Aqui, ó. Calma aí, galera. Tá entrando aqui. Galera, eu tô comendo pra vocês terem noção. Vai dar 1h da manhã já. Nossa. Ó. 3, 2, 1 e... Comprei, galera. Aqui, ó. Bora dar uma voltinha com ela. Beleza? Então, galera, isso é o máximo que eu tô podendo fazer pelo meu canal, nosso canal, beleza? Eu já tive essa moto no meu antigo celular. Mano, olha isso aqui. Isso aqui que da hora, caramba. Ela é bem rápida, né? Você fazer corrida é boa. Olha isso. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então, galera, deixa o like, se inscreva no canal, beleza, galera? Me siga no Instagram. Então, até o próximo vídeo. Fui!
Your bitch, she the racks and she do a handstand. Nigga, you broke, you don't got no bands, man. Hop at the coupe, I'm dropping my pants, man. You're trying to be something you not. I ain't the same little nigga from the block. It's a one-way nigga, come down, get shot. But you had to drop for a motherfucking year. Without your